Fala rapaziada, hoje aqui no canal a gente vai começar uma série de vídeos que vão sair ao longo do dia analisando, falando sobre os grupos da Libertadores que foram sorteados ontem, na sexta-feira. Antes de começar o vídeo, eu só vou te pedir rapidinho para você se inscrever aqui no canal e deixar um like para ajudar o nosso trabalho. E obviamente a gente vai debater sobre esses e outros assuntos na nossa live de segunda-feira comigo e com o André Lima aqui no canal às 8 horas da noite, beleza? Vamos partir para o primeiro grupo, que consequentemente tem um brasileiro. Começar pelo grupo A nesse vídeo daqui, nos outros vídeos a gente vai do B para frente. O grupo A tem Palmeiras, Defensa e Justiça da Argentina, Universitário do Peru e o vencedor da pré-Libertadores, quem passar de Grêmio e Independiente del Valle do Equador. O Palmeiras que é um grupo muito difícil, porque obviamente você já deve saber, classificam dois, e a gente vai ter aí três possíveis clubes que podem se classificar. Claro, o Palmeiras ele consequentemente entra como favorito, e o Grêmio ou o Independiente del Valle entra ali como uma segunda força para poder se classificar, mas também eu não me surpreenderia se, por exemplo, classificasse Defensa e Grêmio. Para mim não seria uma surpresa, mas não seria um absurdo. O Palmeiras, como eu falei, é o favorito desse grupo. O Defensa e Justiça, apesar de ainda não ter um nome tão forte, é um time que já é conhecido popularmente pelos últimos anos. O Defensa e Justiça vem disputando títulos argentinos, vem classificando para Libertadores, fazendo bons papéis, se classificando para Sul-Americano, inclusive fazendo boas campanhas em competições internacionais. Ele já bate de frente com os clubes grandes da Argentina, nas ligas nacionais. E uma coisa muito importante se falar do Defensa e Justiça é que os clubes argentinos, eles têm uma torcida muito forte, um fator campo muito forte. Só que como o Defensa é um clube de bairro muito pequeno, ele não tem uma torcida tão forte. Ele tem um estádio pequeno que nem sempre está lotado. Enfim, o Defensa, claro, ele sente falta da torcida, mas ele não sente tanto quanto os outros grandes argentinos. É um clube que está um pouco mais acostumado a jogar propriamente pela técnica, pelo conjunto do jogo, do que propriamente pela força da torcida. Então, mesmo nesse momento de pandemia, onde os times argentinos e uruguaios também perdem muita coisa por conta da torcida, o Defensa, por ser um time pequeno, normalmente isso acaba sendo uma coisa ruim para o Defensa, mas nesse momento ele pode usar favoravelmente. O Universitário do Peru, apesar de ser talvez o maior time do Peru, ali do lado do Alianza Lima, é o futebol peruano, é completamente irrelevante, deve ser o saco de pancadas no grupo, deve ficar em último. E quem sair independente do Independiente del Valle ou o Grêmio, independente do Independiente del Valle ou do Grêmio, vai ser um candidato a se classificar, pelo menos em segundo, porque o favorito para ficar em primeiro é o Palmeiras. Mas enfim, o time do Independiente del Valle não é bobo, é outro clube que nos últimos anos, apesar de não ter tanta camisa, não ser uma das principais camisas do Equador, é um clube que nos últimos anos vem disputando o Campeonato Equatoriano, vem fazendo bons papéis na Copa Libertadores, chegou à final de Libertadores, vem fazendo boas Sul-Americanas. Se eu não estou enganado, ele foi campeão da Sul-Americana no ano passado, pelo menos chegou na final. Me falha a memória aqui agora. E o Grêmio, obviamente, o Grêmio sempre que chega em qualquer tipo de competição mata-mata, o Grêmio pode ter o pior time do mundo, pode estar em baixa, você nunca pode duvidar do Grêmio na Copa do Brasil, na Sul-Americana, na Libertadores. Não à toa, o Grêmio é considerado rei de Copas, que é um dos times brasileiros que mais ganhou Copas aqui no Brasil. 5 Copas do Brasil, 3 Libertadores, 2 Mundiais. Enfim, não tem como a gente descartar jamais o Grêmio, ainda mais no bom trabalho que faz o Renato Gaúcho. E é isso. São 3 times para 2 vagas: Palmeiras, Defensa e Justiça e Grêmio. Obviamente, a gente vai acabar torcendo aqui para os brasileiros passarem. A gente vai, ao longo do dia, soltar mais vídeos falando dos outros grupos. Se você talvez entre no canal, já tenha saído aqui, então confere se você torce para outro time, quer ver o vídeo falando do seu time, só entrar aqui que você vai ver, beleza? Então, aquela história por último, se inscreve no canal, deixa o like, etc e tal, e participa da nossa live segunda-feira comigo e com o André, que obviamente a gente vai falar muito sobre isso, beleza? Até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto, valeu!